centro, que joga muito bem, né, faz aí belíssimas tabelas, mas está difícil de concretizar. Agora, nesse momento, concretizou. Em uma desvantagem da equipe que vem a torcer, que vem a fazer aquele barulho, né, aquela bagunça gostosa, como a gente diz assim, né, para vir aqui e fazer realmente acontecer. E isso é o